Deus criou o homem e a mulher, um para o outro. Esta é a vocação fundamental de todo ser humano, amar-se. O maior projeto que Deus criou na face da terra, que é a família. Essa família será criada e construída, porque família não nasce pronta, família se constrói. Estavam nos bastidores, todo mundo que tem nos acompanhado, de maneira direta e indiretamente, por todo mundo que torce pelo nosso bem, pela nossa união. E é isso, gente. Deus abençoe vocês.